Dona Cleonice é do tipo que prefere não ter surpresas. As minhas filhas sempre deixam eu escolher o presente. No Dia das Mães do ano passado, os shoppings estavam fechados. Em 2021, a reabertura aconteceu a tempo de uma das datas mais importantes para o comércio. Os lojistas estão otimistas. A gente continua com online também. Mas o presencial a gente está apostando que vai aumentar bastante as nossas vendas. E esse não é o único motivo para esse otimismo. Uma pesquisa apontou que neste ano o Dia das Mães deve movimentar mais de 24 bilhões de reais no Brasil. 77% dos consumidores devem realizar pelo menos uma compra no período. O percentual é maior que no ano passado e apenas 1% menor que em 2019, antes da pandemia. O consumidor, às vezes ele fica ali meio receoso de fazer certa compra, não gastar aquele dinheiro, mas na hora que vai o apelo emocional, igual na Páscoa, como você citou, temos as crianças aí que é um chocolate, que é um ovo de chocolate, então acaba querendo agradar os filhos que estão presos dentro de casa. No Dia das Mães vai ser a mesma coisa. E como ainda estamos em pandemia, as empresas estão apostando no sistema híbrido, venda presencial e online. Com esse aprendizado do ano passado, do atendimento online, a gente também conseguiu, nós também conseguimos conquistar novos clientes, uma nova cultura de compra aí. E acredito sim que vamos conseguir ampliar nosso alcance de vendas. Experiências que deram certo no ano passado continuam. Neste shopping, o consumidor diz para a assistente o que pretende dar para a mãe e ela vai de loja em loja mandando sugestões por meio de fotos. Se ele gostar, a gente efetua a compra. Eu mando um link para ele, ele gera o pagamento e a gente combina a melhor forma de retirada, ou pelo drive-thru do shopping ou pela entrega do delivery. Aos 82 anos, Dona Marlene diz que já ganhou o melhor presente, a vacina. Mas ela quer mais. Sair dessa pandemia, né? E tirar essa máscara para me mostrar tudo que é de bom meu.